Vai lá, cara. Fala com ela. Passa o sal. Vai lá. Cara, ela é crente. Ela não gosta desse negócio de visualzinho, estilinho. Aposto que ela gosta do caráter. Eu não sei do que vocês estão falando. Cara, vai lá. Seja como um monte de fora, mas... Mas acho que essa aí tá na tua, cara. Eu já vi ela olhando pra você, ó. Várias vezes, hein? É sério. Claro que não. Faz assim. Você encara ela. Levanta. Vai até o buffet. Se ela te olhar de volta... E te seguir, aí você tem chance. Hã? Vamos. Vai lá. Coragem. Cara, de onde você tirou isso? Que crente gosta de caráter, de vestido. Ó, aposto nosso almoço que ela nem vai falar com ele. E eu aposto que ela vai falar com ele. Mas ele vai levar um fora. De qualquer forma, vai ser divertido. Oi. Você gosta mesmo de alface, né? Ah! Fibras! Quer? Não. Que tá acontecendo? Não sei. Não, eu sou a Susan. Eu sei. Não sei. Sou o Theo. Oi, Theo. Oi. Eu... Eu queria te falar uma coisa. Jesus te ama. Ai, Theo. É o Theo mesmo. Theo. Vem pra cá, Theo. Chega aí. Theo. Alô, tá me ouvindo? Theo. Oi, César. É claro que eu tô te ouvindo, meu amigo. É claro. Quando você me liga, é sempre coisa boa, cara. É como eu sempre digo. Dai a César o que é de César. Minha irmã tá muito feliz no emprego que você arrumou pra ela. Eu te devo mais essa. O que eu posso fazer por você? Eu preciso que você vá vistoriar e seja bem exigente com mais uma igreja. Essa é aqui perto. Eu preciso deles fechados com urgência. Cara, já fechamos umas 6 igrejas esse ano, hein? Eu tô achando que você não gosta de crente, hein, cara? Na verdade, foram 8 igrejas. Ah, eu tô fazendo um serviço à população.
Esse povo é folgado. Pega dinheiro dos pobres, são intolerantes. Música alta. Aleluia! Aleluia! Gente, pra que cantar alto? Canta baixinho. E se vestem mal, hein? Se vestem muito mal. Cabelo lambido. Um horror! Mas dessa vez é por outro motivo. Eu preciso deles fechados e cheio de dívidas, hein, César? Pode contar comigo, parceiro. Me manda o endereço. Seja firme, hein? Não vai mudar de ideia no meio do caminho, hein, César? Eu vou lá. Essa promoção é minha! É minha! Oi, Theo! Oi, Isabela! O pessoal do Lira e Pavio já estão na sala de reunião. Ok. E a Cosmética pediu que o senhor distribuísse esses produtos para testes. Só que pediram para o senhor encontrar pessoas especiais. E disseram também que esse é o melhor produto que eles já fizeram. Ok. Mas... tá tudo bem? Tá sim. Eu só preciso ir ao banheiro. Com licença. O que é isso aqui? Pessoas especiais merecem o melhor. Chefe! Oh, que prazer o senhor aqui na minha sala. Tô impressionado com a tua atuação. Parabéns, cara. Obrigado, chefe. Mais um cliente lucrando alto. Graças a você, garotão. Que isso, chefe. Obrigado. Continue assim, filho. E aquele imóvel, você conseguiu pra mim? Chefe, falta pouca coisa, mas ele vai ser seu. Ótimo. E te digo uma coisa, não tenha medo de expulsar aquela gente de lá. A tua igreja é aqui. A tua fé tem que ser nos... números. Porque números não mentem. Eu aprendi a lição, chefe. Você é o meu preferido para uma promoção. Ah, chefe. Eu nem pensei nisso, mas eu fico muito grato. Mas escolha o melhor, chefe. Escolha o melhor. Eu, honestamente, nem pensei nisso. Eu vou indicar o teu nome para os acionistas. E a dor nas costas, passou? Dói um pouco ainda, mas vai melhorar. Se cuida. Pode deixar, chefe. E... números... não mentei. Eu aprendi, chefe. Pode deixar. Pode deixar. Vai começar o show do Theo. A promoção vai ser minha. Eu vou ganhar essa promoção. Eu vou ganhar. Oi! Eloá! Sua maravilhosa! Sempre tão linda! Oh. Seu Davi! Os
resultados estão incríveis, Théo. Eu achei que não fosse possível. Sim, você salvou essa empresa e garantiu o sustento de muitas famílias. Fizemos questão de vir falar pessoalmente isso pra você. Ele é o melhor. Que isso. Imagina, eu agradeço. Na verdade, é que seu Davi é um turrão. É, conquistar a atenção desse homem não foi fácil, não. Eu me lembro do Théo entrando com aquele plano de negócios na mão. Vovô, você já falou isso mais de 1000 vezes. Mas esse aqui não ouviu ainda. Bom, na verdade, eu já... Eu tô louco pra ouvir. Eu mandei ele sair. Porque eu já estava cansado de ouvir aquela história de planos de negócios mirabolantes. E eu não fui embora. Não foi. Agora, a melhor parte. Ó, eu fico até arrepiado. O Théo olhou pra mim e me disse uma frase que eu não me esqueço até hoje. Repete a frase, Théo. Mas, o senhor já sabe. Fala, Théo. Fala, Théo. Ok, eu vou tentar. Bom, aquele dia eu tava com medo e encontrei esse homem aí, ó, com uma cara fechada. Cheguei bem perto dele e disse: Senhor, com todo respeito, mas o senhor nem olhou o meu plano? Não sabe absolutamente nada sobre ele? Aí eu dei um passinho de leve e, olhando nos olhos desse grande urso, eu disse: Opinião, sem um exame crítico, é puro preconceito de vossa parte. E agora estamos aqui ricos como nunca. Mas isso graças à queridíssima Eloá, que não deixou o senhor me jogar lá do terceiro andar por ter dito um negócio desse. Você que é incrível, Théo. Mas pare de me chamar de Eloá. Meu nome é Eloá Susan e eu gosto de ser chamada assim, de Susan. Sabe o que é? Ele detesta esse nome porque ele teve uma decepção amorosa na juventude e desde então ele parou de falar nesse nome. Nunca mais falou. É tipo o Harry Potter falando do Voldemort, sabe? Proibido. Fujam das Susans, porque são duronas demais. Que isso, vovô? As Susans são ótimas, são maravilhosas. Eu amo as Susans. Inclusive, eu gostaria de agradecer por tudo que você fez por essa empresa. Eu e o vovô. E gostaria também de desejar que Deus abençoe... Eloá, posso chamar só de Su? Su, você não vai acreditar quando eu mostrar aqui, ó, eu consegui... Théo, eu sou agradecida por tudo que você fez. Inclusive, vovô é uma outra pessoa. Mas eu queria desejar que Deus abençoe... Não, mas você não entendeu. Não é qualquer terreno. É o melhor terreno que eu já consegui em toda a minha vida. Théo! Que Deus abençoe você. Deus abençoe, né? Vamos aos negócios? Vocês estão querendo comprar alguns terrenos, certo? Eu vou garantir que seja o melhor negócio possível. Esse terreno aqui, ó, algo me diz que vocês vão utilizar eles de uma maneira especial. Théo, você vai no encontro do motoclube amanhã, né? Comida e bebida à vontade. É claro. Agora que eu comprei a moto que eu sempre quis,
E me livrei daquela lata velha. Eu não perco isso por nada, meu camarada. Mas, Theo, a moto que você falou de lata velha é a moto que você vendeu pra mim. Eu falei lata velha? Falou. Não, eu não falei lata velha. Falou. Então, peraí. Como que eu vou levar minha mãe num encontro em uma lata velha? Mas eu falei ela tá velha assim, é brincando. Ela tá velha, você falou que ela tá velha, ela tá velha. Oi, Theo. Tudo bem? Oi, Marta. Tudo? E aí, você vai querer o ingresso pra final? Camarote tá por metade do preço. Claro. Exatamente como você me pediu. Deixei até o que você me solicitou separado. Dinheiro vivo, que é pra não deixar rastros. Ótimo. Caramba. Theo, você ganha quanto? Pagou uma grana pra ela, ainda tem 400 aí? Então, eu vou pagar meu contato amanhã, mas nós pedimos ir juntos pra esse jogo, né? Combinadíssimo. Ei, ei, Marta, você é muito amiga da minha secretária, Isabela, não é? Isso. Ela tá o dia inteiro chorando, é tipo TPM? Você sabe de alguma coisa? Nossa, não. O filho dela, ele precisa fazer uma cirurgia de emergência e ela já vendeu tudo o que tinha e ainda falta. É, vende o carro, ué. Então, ela vai entregar o carro amanhã, mas ainda falta 18 mil, eu acho. 18? Isso é um problemão, hein? Sim, coitada. Deus abençoe o filho dela. Deus abençoe você também, Theo. Tchau. Tchau. Tênis novo? Tá correndo agora, é? Eu corro há mais de 5 anos. E esse tênis eu venho com ele toda semana. Ó, tá gasto, tá? Ela parece legal. Mas por que que ela só falou Deus abençoe pra você? Ela é crente? Não, porque se for crente, eu tô fora. Eu achei que ela não fosse crente, ela tem uma tatuagem. Eu sei que esse povo não fazia tatuagem. Não sei, Theo. Eu acho que é permitido no CrossFit. CrossFit? É. Conta como religião, né? Theo, já deu meu horário, eu posso ir? Claro, pode ir. Mas antes, eu tenho que te pedir desculpas. Pelo quê? Isabela, você trabalha comigo aqui há muitos anos, né? Acontece que eu cometi um grande erro de cálculo nos seus pagamentos. Ai, meu Deus do céu, eu não tenho dinheiro pra devolver pro senhor. Não, eu não tenho mais nada disso. Não é isso. Ai, calma, Isabela, calma. Eu que errei! Há anos eu venho te pagando a menos. Errou um cálculo. É mais fácil acreditar em Papai Noel e Coelhinho da Páscoa do que nessa história. E tchau, seu Theo. Se isso foi uma pegadinha, foi muito sem graça. É difícil admitir, mas eu errei. Se você não acredita... É só conferir aqui, ó, no envelope. Não precisa, se está dizendo. Agora estamos quites. Não vai me processar, hein? Até amanhã, eu também vou embora. Até amanhã e muito obrigada. Não fala pra ninguém que eu também erro, hein? Acho que esse negócio foi feito pra mim. Não tem ninguém mais especial do que eu nessa empresa.
quê? Deus seja louvado! Theo! Deus, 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 tudo é Deus. Boa tarde, seu Theo. Boa tarde. Bom descanso. Ah, muito obrigado. Deus lhe abençoe. Oi, senhor Theo. Que bom ver o senhor assim. Tão de pertinho. Por quê? Tá todo mundo me abençoando hoje. Hoje é o dia mundial da bênção. Eu tenho cara de crente. A minha roupa. A minha roupa. Ela é brega. Eu tô usando um óculos quebradinho aqui do lado. Meu cabelo. Ele é lambido. Aqui na minha mão, ó. Tem uma Bíblia aqui. Aqui tem uma Bíblia. Eu tenho uma risada ridícula. Eu sou crente. Eu sou crente. Você gostaria que a cada 5 minutos eu ficasse te abençoando? Deus abençoe, manobrista! Deus abençoe, manobrista! Deus abençoe, manobrista! Gostou? Gostou? É. Falando desse jeito assim, fiquei até com medo de Deus se zangar. Quem é esse manobrista? Quem é esse manobrista? Que bom que o senhor não falou o meu nome. E qual é o seu nomezinho? Vou dizer não. Então para de me abençoar! Que Deus lhe castigue! Foi só para equilibrar. O nome dele é Theo. A promoção de gerente estadual é sua! A promoção é sua! Alguém poderia me ajudar! Serve o gerente estadual? Aí
era um jovenzinho e ganhei a minha promoção de gerente estadual. Olha, isso faz muito tempo. Sou um empresário muito bem sucedido e só converso com o gerente estadual. Então está falando com ele, o gerente estadual. Muito prazer. Essa promoção, ela é sua, Theo. Theo, como você está bonito. Claro. Eu sou o gerente estadual. Vai ser minha. Vai ser minha. Esse negócio é experimental. Melhor passar só um tiquinho. Vai que...
Eu preciso de uma ambulância. Eu tô ficando maluco. Pesadelo! Acorda, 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 acorda! Isso não faz sentido. Isso não faz o menor sentido. Pensa, Theo. Pensa, Theo. Pensa, pensa. O que eu fiz diferente ontem? Sozinho? Não ia fazer isso! Pensa! Pensa, Theo, pensa! O manobrista! Que manobrista? O que eu faço com você? O que eu faço? Nossa! Acabei de me lembrar como eu sou distraído. Esqueci de escovar os dentes. Como eu esqueci de escovar os dentes? Não, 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 não. É muito importante. É importantíssimo. Agora sim, eu vou escovar os dentes. Eu vou te deixar aqui, ó, bem bonitinha, bem quietinha, e vou buscar o fio dental. Isso, o fio dental. É, ficou lá. Sabe como é que é, né? Saúde bucal é tudo na vida de um crente. Eu vou, é rapidinho, viu? Fica aí que eu já volto. É rapidinho, é rapidinho. Toma, toma. Toma, toma. 2000 anos e foi enganada pelo Theo. A Bíblia foi enganada pelo Theo. A Bíblia foi enganada pela enganada Bíblia.
Cadê? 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 Cadê o quê, Tchê? Cadê? Aquele... O outro, aquele jogador de pragas. É, você sabe, aquele maluco da bênção, aquele discípulo fofoqueiro, cadê ele? Ô, guri, tu tá falando do ex-namorado da minha mãe, é? Você é filho dele? Ah, enfim, aquele outro manobrista que ficava aqui, cadê ele? É um baixinho assim, ó, com cara de crente, com uma língua desse tamanho aqui, ó. Você sabe quem que é, aquele que fala da vida de todo mundo. Cadê ele? Você trabalha com ele, você sabe onde ele tá. Vai, fala. Vá, tu tá falando do Jamael. Isso, Jamael, esse Jamael aí. Jamael. Ah, Jamael, aquele... Aquela... Bênção. Não, eu não queria falar isso. Eu quero aquele tremendo, daquele... Desviado. Hã? Não, aquele... Aquele fariseu. Ah, eu não consigo nem xingar! Eu volto. Não fala comigo. Não fala comigo. Vamos fazer o seguinte? Eu te levo a casa a pé. Nossa, que cara estressadinho, hein? Que bizarro. Nossa, aquele não é o carro do Theo? É mesmo. Depois a gente vê o nosso encontro, tá bom? Nossa, que pena. Fazendo com o carro do meu melhor amigo. Sou eu, cara. O Theo. É que eu tô com uma alergia, uma intoxicação, é um creme, uma loucura. Vai passar. Eu tô num pesadelo, cara. Ai! Você tá maluco? Rick! Sou eu, cara. Olha, o Theo. Afasta desse carro. Gostei disso. Rick, sua jumenta de balaão, se você me der mais um choque... Ai! Calma, Rick. Sou eu. Ai! Rick, é o seu amigo, Rick. Ai, misericórdia! Não. Misericórdia, ele vai me matar! Cara, que mundo louco! Agora até os crentes estão roubando o carro. Rick, você me paga, Rick. Ai, meu Deus. Nunca pensei que ia levar tanto choque na vida. Você deve estar rindo aí dentro, né? Deve estar achando tudo muito engraçado. Como é que você faz pra rir, hã? Como é que você faz? Você pega as tuas letrinhas aí dentro e junta as letrinhas. H com A, H com A, H com A. Muito engraçado, dona Bíblia, muito engraçado. Pode rir. Rir. Eu tô de boa. Rir. Eu tô bem. Vai, ri à vontade. Eu tô bem. Tô muito bem.
Mãe, ele tá vivo? Eu acho que tá. Será que é seu tio Zeca? Que foi? Que foi? Não é não. O tio Zeca é bêbado. Esse é bêbado e crente. Vamos embora. Eu não sou crente! Ah! Tô morrendo de fome. Tem que arranjar um bom restaurante. Olha, eu sei que eu pisei na bola, mas eu preciso da mão pra abrir a carteira. Ei, crente também usa debaixo do braço. Pode ser? Não, peraí, o que é isso aqui? O que é isso aqui? Assim não vale! Cadê meu dinheiro? Não vai me dizer que você doou o meu dinheiro! Como eu vou comer? Você não vai me vencer! Eu preciso de dinheiro! Pensa, Theo! Pensa o que eu faço! Pensa, Theo! A Marta! Isso! A Marta tá com meu dinheiro! Não contava com essa! É só achar a Marta e pegar o meu dinheiro! Você eu não ganho na corrida. Mas daquela ali, eu ganho fácil, fácil. Assiste e vê. Que ótimo. E internacional também? Aí você tem um belo desconto. Ai, ótimo. Perfeito, então. Obrigada, viu? Ai, perdeu, fofinha! Que isso? Venci e não precisei de você. Deixa comigo. Gente, meu Deus. Perdeu, fofinha. Mas... Misericórdia? Mas ela corre demais! Misericórdia! Vou te pegar. A mulher corre pra caramba! Sai! Sai! Desiste! Esse dinheiro é meu! Esse dinheiro é meu! Eu não vou perder! Vou te pegar! Tá bom! Eu desisto!
amigo? Amigo? Não, pai. Não, eu não quero ir pra escola hoje, pai. Amigo? Deixa eu ficar aqui na cama, pai. Pai, eu não quero ir pra isso. Nós somos de uma igreja e a gente tem umas marmitas aí. Você quer uma? Comida! Quero! Eu quero sim! Por favor! Quero sim! Obrigado! Moço, você vem em boa hora! Legal, hein? Você é... cristão? Tô vendo que você tem até uma bíblia aí. Deixa que eu seguro ela pra você. Ai! Ele é assim mesmo. Não muda. Obrigado. Obrigado. Você é o primeiro que a gente encontra aqui, dormindo assim, abraçadinho com a Bíblia. Muito legal, hein? Ela não me larga. É isso aí, tamo junto. Ô, Susan. Susan. Tem um irmão aqui. Você disse... Susan? É, ué. Susan? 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 Ô, amiga, cara. Ah, oh. Susan! Oi, irmão. O que que aconteceu? Não sei. Falei seu nome, o cara vazou. O evento do motoclube! Quem é o esperto agora? Quem é o esperto agora? Entendeu? Entendeu, moça? Eu juro, eu sou sócio desse clube de moto aí, eu sou sócio, moça! Você me dá um pouco de comida e depois eu venho aqui e te pago! Te pago em dobro! Isso aqui não é instituição de caridade. Procura uma igreja. Espera. Olha, então eu posso tocar. Isso, eu posso tocar pra você e você me paga com comida. Moça, por favor. Minha barriga tá roncando. Por favor, moça, por favor. Por favor. Eu preciso das minhas mãos livres, senão como eu vou tocar? Por favor, me ajuda, eu quero comer, eu tô morrendo de fome. Fica aí quietinha, fica aí. Pela primeira vez, aceita ser uma boa perdedora, aceita, aceita. Obrigado. Agora, ouve essa. Jubilosos te adoramos, Deus da glória, Deus do amor. Que você tá fazendo? Você não desiste, né?
Você não vai me fazer passar essa vergonha. Desiste. Agora sim, vamos lá. Jubilosos te adoramos, Deus da glória, Deus do amor. Nosso coração transborda em louvor a ti, Senhor. Rompe as nuvens da tristeza, do pecado e do temor. Que é isso? Para essa música! Cara, aqui a gente toca rock, não louvor. Eu sei. Sai do meu bar. Espera, espera. Deixa ele tocar. Isso me lembra da infância com a minha vozinha. Toca! Jubilosos te adoramos, Deus da glória, Deus do amor. Nosso coração transborda em louvor a ti, Senhor. Rompe as nuvens da tristeza, do pecado e do temor. Doa toda eterna graça, enche-nos com teu amor. Tuas obras anunciam teu poder e esplendor, céus e terra aí, posso comer agora? Não. Não? Como não? Moça, você não viu aí? Foi um sucesso. Todo mundo adorou. Um rapaz até cantou ao vivo. Lá no fundinho tinha até um outro assim, ó, requebrando. Moça, foi lindo. Todo mundo louvando a Deus. Foi maravilhoso. Admite, admite. Foi bom, foi bom. Eu preciso deles bebendo. Quê? Não convertidos. Agora estão aí chorando, indo para suas famílias. Some daqui, cara. Não, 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 não. Satisfeita? Você deve estar rindo, né? Quer saber? Quer saber? Então agora eu vou fazer do seu jeito. Vou comer lá na igreja. Lá na igreja. Vai ser do seu jeito.
começa o culto? Tá quase começando. Já pediram dinheiro? Não, porque você sabe, né? Esse povo quer pedir dinheiro. Como é que é? Ué, mas... Cadê os crentinhos, assim, ó, que nem eu? Cabelo lambidinho, óculos quebrado. Eles pensam que eles me enganam. Mas não me enganam não, viu? Aqui não tem santinho, não. Na verdade, eles não enganam ninguém, sabe? É o que eu tô falando. Ó, tá vendo aquela ali? Quem? É, aquela mulher ali. Ela repara em todo mundo que chega atrasado no culto. Eu tô te falando. E aquele senhor ali na frente, ó? Tá vendo? Pensa num homem fofoqueiro. Ai, com essa idade. Coisa feia. Fala mal de todo mundo, viu? É o que eu tô te falando. Agora aquela ali, ó. Lá. Tá vendo? Rapaz, ela só reclama da programação da igreja. Reclama de tudo. Ó a cara dela. Essa daí não tem jeito não, viu? Não tem mesmo. Mas viu? Cadê os bandidos? Não, porque sempre tem os bandidinhos, né? Lá fora, aprontava tudo. Não, agora eu me arrependi. Cristo me salvou. Eu sei bem desses bandidos, viu? Esses não podem faltar. Mas, a propósito, eu esqueci de falar algo sobre aquela mulher ali. Tem mais coisa? É, aquela que repara no horário, que chega atrasado. Ela cuida do marido, que é deficiente, há mais de 12 anos. Ela dá banho, ela alimenta, ela o deixa impecável. E olha, nunca chegou atrasado no culto. Se você pensa que é só isso, calma aí, tem mais coisas. Ela faz parte do departamento da terceira idade da igreja. Cuida dos velhinhos, sabe? Cuida dos velhinhos? É. Com certeza ela deve ganhar algum dinheiro, porque trabalhar na igreja dá trabalho. Vem cá, só pra mim aqui, ó. Quanto que ela ganha? O que ela tá tirando por fora? Quanto que ela ganha? É. Ela é voluntária. Voluntária? Sim, não ganha nada. E a propósito, sabe o fofoqueiro ali? Ele busca móveis, ele busca alimento, cesta básica, material escolar para as crianças. Olha, arruma emprego. Se não fosse ele, muitos aqui, ó, estariam passando necessidade, viu? Ele faz parte de um departamento aqui na igreja chamado ASA. Mas também deve ganhar um dinheiro, porque ele deve ter um esquema com o pastor, não é? Qual que é o esquema dele com o pastor? Não pode falar pra mim que eu não falo pra ninguém. Ele não ganha nada. É voluntário também. Também? Sim. Sabe aquela ali que critica da programação da igreja? Um tempo atrás, nós tínhamos aqui na igreja uma criança com câncer. Olha, ela abraçou a família, orou, promoveu vigílias, ajudou financeiramente. Ela acordava de madrugada para levar para o hospital. Ia lá nos hospitais e brigava nos hospitais pelo orçamento. Dizem por aí que ela vendeu o carro. Tudo isso para ajudar uma desconhecida. Ela? Sim. O próprio carro? Mas você falou tão mal deles. Você quer perfeição? Aqui? Perfeição, amigo, só em Cristo. Eles pareciam tão errados. Pareciam tão ruins. Mas agora, você falando desse jeito, eles não parecem mais. Olha só, algum tempo atrás, um amigo me disse o seguinte, que qualquer opinião sem um exame crítico é simplesmente preconceito. Mas a vida, ela é tão difícil por si só, por que ficar ajudando os outros? É
simples. É porque todo mundo precisa de um amigo verdadeiro. Cristo é o nosso amigo. E ele pode ser de qualquer um. Basta a pessoa aceitar. Não existe, sabe? Não tem como uma pessoa ser amiga de Cristo e não mudar. A propósito, sabe dos bandidos que a gente estava falando? Essa é a minha história há 20 anos. Mas agora você é bonzinho, né? Sim. Mas e agora? O que você sente? O que eu sinto? Eu sinto esperança, arrependimento, mas eu sinto muita saudade da minha mãezinha. Eu sinto muito. Eu também. Eu também sinto muito. Mas ela nunca desistiu de mim. Eu lembro que eu chegava de madrugada em casa e ela tava ali orando, sabe? E antes dela descansar no Senhor, ela realizou o seu sonho. Qual? Ela me viu na obra. Ela me viu na missão. E é isso que eu tento fazer todos os dias, sabe? Melhorar. Melhorar um pouco mais. Obrigado por contar a sua história. Meu nome é César, eu sou fiscal da prefeitura. Eu preciso falar com o responsável por essa igreja. O prédio está cheio de irregularidades e nós vamos ter que interditá-lo. Ninguém? Vou procurar o responsável. E aí? O que ele disse? Tá difícil, cara. Ele tem um documento pra lacrar a nossa igreja. E parece que é de propósito, viu? Porque ele tá achando muito defeito, cara. É, talvez seja. Mas eu quero ajudar. O que eu faço? Qualquer coisa. Bom, você vai fazer o seguinte. Você quer ajudar, né? Eu quero. Ó, você vai pegar esse documento aqui. Sabe onde é o ferro velho? Aqui perto? Aquele bem pertinho? Isso, na rotatória ali. Sim. Você vai entregar esse documento lá no escritório, tá? E lá eles vão conseguir ajudar a gente. Tá bom? Pode contar comigo. Vai lá. O que houve? Por que tá fechado? Por que eu quero comida? Te ajudar, vai arrumar em outro lugar. Vai. Vamos? E quem vai me ajudar? Hã? Olha pra mim! Olha pra mim! Eu sou repugnante! Eu sou uma viciada! Eu sou um lixo! Você é minha filhinha. Ela não merecia isso. Agora eu tô sem droga na cabeça. Eu sei o que eu tô falando. Ela chorou a noite toda de fome. Vai. Eu já tentei dar ela pra alguém, mas ela não quer me deixar. E é só aqui que eu consigo comida. Então, por favor, me ajuda. Tá fechado. Não é por ela. Por ela. Não. É por ela, não é por mim! Vai lá! O que eu fiz?
É dar tudo pra ela. Eu vou entregar os documentos. Entrega tudo pra ela. Ferro Velho Sul. Sul? Deve ser de sul. Mas aqui é norte. Ah, que seja. Aqui, aqui. Aqui os documentos. Isso, tudo certinho. É, eu não sou tão boa nisso. Ah, oi! Ah, não! É que só falta o L, né, pra completar sul. Mas você sabe, a gente tá em norte. Posso te ajudar? Ah, é, os documentos da igreja. Eu trouxe aqui pro Ferro Velho porque tem um fiscal tentando fechar a igreja. Isso é muito ruim. É muita coisa pra resolver em pouco tempo. É, desculpa, eu não tô conseguindo te ouvir, a máscara. Claro. Ah, claro. Desculpa. Prazer, meu nome é Susan. Deus do céu! Não é sul! É Susan! Oi. Oi. Eu tô sozinha aqui, então eu não ia conseguir te arrastar lá pra dentro. Aí eu fiquei segurando esse guarda-chuva pra tentar fazer uma sombra pra você. Ah, obrigado. Oi? Oi. Você não tá me reconhecendo? Eu acho que não. A gente se conhece? Não, não. E os documentos? Eu acho que eu vou ter que fechar e tentar vender o terreno. Parece que eles estão tentando nos fechar de propósito. E eu não vou conseguir responder todas essas autuações sozinha. Então... Eu entendo um pouco de documento. Eu posso ver e tentar ajudar? Sério? Eu acho que sim. Vamos tentar. Eu posso segurar a sua Bíblia? Você não soltou ela nem no desmaio. Ah, a Bíblia?
Ela é muito especial pra mim. Parece até que tá grudada na minha... mão? Sempre me provocando, né? Quê? Não. Ah, é, não, nada. Os documentos. Os documentos. Eu vou analisar os documentos. Certo, conseguimos. Deu certo, deu certo, deu certo. Deu certo. Agora é só pegar os documentos que estão na igreja, anexar aqui. E pronto. Sim, vai dar certo. Eu só preciso entrar, me trocar, que eu preciso cantar em outra igreja. Aí eu pego a chave, tranco tudo e a gente já vai. Pode ser? Pode ser. Tá. Gostei de te conhecer, Theo. Com todo respeito, tá? Ah, vem cá, me dá um abraço. Meus pais que ajudaram a construir essa igreja. Eu venho aqui desde que nasci. Me lembro da primeira vez que cantei. Foi tão... tão lindo. Parece que... que foi ontem. Susan... fica tranquila. Alguma coisa me diz que... vai dar tudo certo. Theo, eu posso te fazer uma pergunta, mas... promete que não vai ficar chateado comigo. Só se eu puder fazer uma também. Tudo bem. Você é tão... tão diferente. A sua roupa parece aqueles de crente, de filme, sabe? Tão caricato. Não parece você. Digamos que eu tava... sem opção. Minha vez. Você não tem ninguém? Não. Mas... como alguém assim como você... tão incrível... pode estar sozinha? Isso é... algo do passado. Um assunto que eu ainda penso muito. Eu acho que eu sei o que é isso. Estávamos falando de música. Não sei como viemos parar aqui falando do passado. Música? Música? Você podia cantar. Eu vou lá no piano e toco pra você. Não, acho que não. Não tem nada preparado. Mas... não tem ninguém aqui, Susan. Vamos lá. Vamos. Vamos, Susan. Tudo bem. Qual você sabe tocar? A música? É. Vai ser uma surpresa. Eu vou lá pro piano, começo a tocar... e você me fala se conhece ou não. Tá. Pode ser? Pode. Então vamos.
Vai lá. Escolhe uma boa música pra esse momento. Eu confio em você. Senhorita, pensa que tá fazendo aqui? Vocês invadiram um local interditado. Sim, exatamente. Viemos aqui buscar os documentos que vão responder todas as suas intimações. Peraí. Theo? Theo, você é sensacional, cara! Você conseguiu trazer essa moça aqui pra achar os documentos, encaixotar, deixar tudo organizado. Pra que eles não cumpram o prazo da requisição. Cara, como o pessoal dessa igreja é organizado. Vocês já se conhecem, então? E o que importa? Vocês não vão poder tirar mais nenhum documento daqui. Isso é crime, senhorita. E olha, assim que o prazo vencer, a senhora retorna e retira. Theo, você é sensacional! Cara, te encontro no escritório. Você me usou, Theo? Esse tempo todo você estava me usando? Não se trata só de mim, se trata de mais pessoas. Sim. Eu confiei em você, Theo. Eu confiei. Eu...
Theo, eu vim te agradecer. Essa semana que nós vamos derrubar aquela igreja. E aquele povo, olha, vai ter que se reunir em outro lugar. Porque aquilo agora é meu, somente meu. Graças a você, Theo. Você é o cara. Até mais, Theo. Espero que vocês se acertem. Eu estraguei tudo, Isabela. Tudo. Confia, Theo. Tudo tem jeito. O tempo resolve isso. Ah, a dona Eloá quer conversar com o senhor antes de viajar para os Estados Unidos. Ela tá tão feliz, ela recebeu uma proposta para venda dos terrenos e vai vender tudo. E ela disse que agradece a Deus e ao senhor. Ok. Pode marcar. Agradeceu. A Deus e ao Senhor. Isso! É isso, Isabela! Eu vou dar um jeito em tudo! Isabela, você é incrível! Incrível! Valeu, Isabela! Valeu! Ah, seu Theo! E essa pressa, Theo? Onde você vai, cara? Cara, eu vou na igreja! Você virou crente? Sim! Legal! Quer saber? Pega minha moto e vai passear com a sua mãe. Acabei me empolgando um pouco. Você é meio desastrado. Ah, é? Dá essa chave aqui. Mas ó, eu te ajudo a comprar uma. Thank you.
você quer aqui? Eu sei de um jeito de resolver tudo. Agora já era, Theo. Você conseguiu o que queria. A gente vai se reunir por um tempo no Ferro Velho. Susan. Eu preciso de você. Não desse jeito assim, mas de você pra me ajudar. É claro que do outro jeito também. Confie em mim. Mas tem que ser agora. Deixa eu ver se eu entendi. Você é a Susan do passado? Aliás, lindo nome. Pra você poder agradar a sua ex-atual namorada, você quer que eu doe um terreno avaliado em 500 mil reais pra ela poder construir uma igreja? Sim. É, quer dizer, exceto aquela parte da ex-atual namorada. Não que eu não queira. Longe disso. Mas é que, você sabe, né? Eu não sei se ela... Enfim. Mas não é só isso, Susan. Eu quero que você entenda. Que você conheça esse povo. Que saiba como... como é o povo de Deus. Aloha! Meu nome é Rodrigo. Eu sou a Pauline. E me chamo Eduardo, sou natural do Espírito Santo. Sou Elian, sou de Argentina. Olá, sou Stephanie Funes, Paraguai. Meu nome é Diego Fuentes, sou da Associação Argentina. Olá, meu nome é Sofia e sou da Argentina. Nós dois somos formados em Direito. A gente quer animar você a também realizar um voluntariado. Estou servindo atualmente no estado do Amazonas. E neste momento estou em Cazaquistão. Allá estou como voluntária em Egipto. E me encontro acá, en el campus de la Unión Asia-Pacífico Sur, que se encuentra en Filipinas. Pero en este momento me encuentro trabajando como voluntaria en Uzbekistán. Y sabe, a mejor cosa, a mejor sensación que você vai ter é saber que você está no lugar que Deus te chamou para estar e que lá Ele vai te ensinar grandes lições para sua vida, porque a gente já tem aprendido várias. Tá bom? É isso! Mahalo! Mahalo! Eu posso conversar com meu avô um instante? Tudo bem. Fiquem à vontade. Então, eu lamento muito, mas a quantia é muito alta. Desejo sorte para vocês. Vamos, vovó. Espera! Theo! Nós já decidimos. Vamos vender todos os terrenos. Eu não tinha entendido. Até esse momento. Eu não posso mudar nada. Mas Deus pode. E se Ele falasse diretamente com vocês? Vocês doariam um terreno? Theo, me perdoa, mas é uma quantia muito alta. Não vai ser possível. Tudo bem, Theo. A gente tentou. Fala um versículo da Bíblia. E eu abro exatamente no lugar onde vocês falaram. Susan, eu preciso só de uma chance pra mostrar que a doação não é pra mim, nem pra Susan. É pra ele. Me perdoe, mas eu estou acostumada a
truque de mágicas melhores. Ok. Você tem razão. Eu não vou encostar na Bíblia. Você mesma pode abrir. Qual é, Susan? Qual é a chance disso dar certo? E se os dois escolherem um versículo? Theo. Susan. A Bíblia. Foi ela que me trouxe até aqui. E eu confio nela. Se bem que, ó, ela me provocou o tempo todo. Mas eu sei que Deus tá aqui. Não acredito que vamos fazer isso. Theo, você não entende que isso é impossível? É como ganhar na loteria duas vezes seguidas. Eu começo, eu escolho. Marcos 9:23. Ao que lhe disse Jesus: se podes, tudo é possível ao que crê. Marcos 9:23. Isso é um truque. Você não vai me enganar novamente. Susan. Eu não vou tocar na Bíblia. Eu vou escolher um versículo em pensamento. E não ouse duvidar da minha honestidade. Jesus, porém, respondeu-lhe: em verdade vos digo que, se tiverdes fé e não duvidardes, não só fareis o que foi feito à figueira, mas até, se a este monte disserdes: ergue-te e lança-te ao mar, isso será feito. Mateus 21:21. É esse? Mateus 21:21. Deu certo! Deu certo! O terreno é dele. Deu certo, Susan! Deu certo! Deu certo! Deu certo! Pronto. Agora, oficialmente, eu sou o seu mais novo sócio. É, agora oficialmente você vai fazer metade do meu trabalho. Eu não tinha pensado nisso. É, eu vou levar no cartório antes que você mude de ideia. Então, olha, melhor você levar logo. Vai levar. Eu vou. E lembra aquela música que eu falei que eu tava escrevendo, pensando na sua história? Eu terminei ela e vou cantar hoje na igreja. Você já terminou a música? Sim. Então canta pra mim! Canta pra mim agora! Canta, você sabe, eu sou curioso! Canta, canta! Vai, canta, canta! Como vai. Não? Eu quero cantar bem bonitinho na plataforma da igreja. Você quer uma plataforma? Então plataforma você terá. Senhor, está aí. Preciso de ti.
pequeno, aprendendo a mudar meus atos. Você me mostrou o que é o amor. Você me ensinou a amar. Por você eu acho que é hora de falar uma coisa pra você. Obrigado. Obrigado por ficar do meu lado. Sempre. Valeu. Mas não vai chorar, hein? Não vai chorar. Fica aqui. Eu vou ali um pouquinho. Já volto. Naquele momento que eu vi teus olhos, algo surpreendente aconteceu. Naquele momento eu já sabia que Deus te criou para ser meu. Coisa de filme, livros, contos de fadas, o meu coração você? Espera! Oi, senhor Theo. Oi. Eu preciso muito te fazer uma pergunta. Pode fazer. Você é um anjo ou algo parecido? Você não mentiria pra mim, né? Como você descobriu? Já sei. Por causa das minhas asas, né? Tá certo, tá certo. Uma entrega, né? Essa é especial. Sei, sei. Então me faz um favor. O quê? Passa longe da minha casa. Quer dizer, se for pra tomar um suco, será muito bem recebido. Mas nada de entregas. Pode deixar. E aí? E aí o quê? Não vai dizer? Deus abençoe, senhor Theo. A gente se vê. Sempre, sempre, senhor Theo. Não viu minhas asas? Por que não quis? Pois não? Uma entrega para o senhor. Tá bom.
Deus abençoe. O nome dele é Jumar.